Muito boa noite a todos. Hoje iniciamos a série Conexões do Colégio Visconde de Porto Seguro, que consiste em transmitirmos ao vivo diálogos que serão realizados entre nossos alunos e pessoas que podem contribuir não só para a formação educativa, mas para a transformação educativa do mundo, por meio de diversos pontos de vista. Nesse sentido, preciso fazer uma menção muito especial aos professores que têm acompanhado esses alunos nesses mais de 4 anos do nosso projeto. Aqui, quero agradecer a nossa coordenadora de tecnologia, a nossa querida professora mestra Joyce Leite, ao querido professor Dr. Francisco Tupi, aos professores Renato Haddad, Rita Vilaça, Cíntia Próspero e Sandra Magalhães, que interdisciplinarmente realizam essa proposta, trazendo também as suas experiências para as nossas atividades. Francisco, especialista em games, e que por isso também faz contatos com pessoas por meio da tecnologia do mundo todo. Professora Rita, que foi a primeira pessoa a fazer uma videoconferência global conosco, porque à época ela estava na Alemanha, recebendo crianças que vinham andando da Síria, que eram os imigrantes. A professora Sandra, coordenadora de inglês, que tem nos ajudado para conversar por meio dessa língua também universal e facilitado os contatos com o mundo inteiro. Professor Renato, da mesma área de inglês, que tem ajudado aos alunos para que façam esse diálogo. E professora Cíntia, que é da área de filosofia e de sociologia, que sempre contribuiu com suas importantes reflexões. Cada um deles tem um mundo inteiro por trás. Tem seus alunos, suas histórias, suas bagagens, suas experiências. E eles realmente fazem a sala global, junto hoje com a coordenadora Joyce, que nos ajuda com toda essa imensa tecnologia que precisamos. Quero agradecer muito ao palestrante Luca Bassani, que já já nós vamos falar um pouco mais dele. Quero agradecer aos alunos, porque hoje não somos nós, professores, que faremos as perguntas e que dialogaremos, mas sim esses nossos queridos alunos, que representam todos os alunos da sala global. A vocês, o nosso obrigado. Guilherme Duran Vasconcelos, da 23MB1, do Campus Morumbi. Luana Caieiro Laguna, da 22MA3, do Campus Panambi. E o nosso querido mediador, o diretor das Relações Institucionais do Colégio Visconde de Porto Seguro, Maurício von Dubitz. Muito bem. A diversidade e as crenças devem ser respeitadas em todas as dimensões. Porém, ampliar o respeito à diversidade não significa que a gente aceite o atentado à vida. Não significa que a gente aceite justificar atos que, de modo indigno, machuca, maltratam seres humanos de todas as origens. E quando trazemos pessoas de todos os continentes para dialogarem com os alunos, estamos abrindo portas e janelas de possibilidades, aproximando o dia e a noite em diversos fusos horários, abordando temas não só modernos e emergentes, mas também aqueles humanitários, considerados urgentes, aqueles cujas questões ainda não temos respostas, tais como a imigração, o clima, a economia planetária, o lixo, a disputa das terras, as guerras. Nosso intuito é que os alunos levem o projeto Conexão como uma metodologia de aprendizagem para todas as áreas, para suas vidas. Cada tema pode ser visto sobre as luzes de um caleidoscópio, que, ao girar, encontra novas perspectivas.
novas luzes, como vozes das Américas, da Europa, da Ásia, da África, da Oceania, da Antártida. Uma verdadeira sala global, como denominou Otto Scharmer, do MIT, e que trouxemos como possibilidade metodológica de aprendizagem para os alunos de todos os anos e séries do Colégio Visconde de Porto Seguro. Essa metodologia, utilizada no MIT para adultos, nós trouxemos para a utilização dela para as nossas crianças e jovens de modo absolutamente inovador, porque um tema pode ser visto sob diversas perspectivas, olhando e dialogando com o mundo inteiro. Se o professor trazia o mundo para a sala de aula, hoje a sala de aula está no mundo, com o mundo e para o mundo. E quero aqui utilizar uma pequena metáfora, crepúsculo. Crepúsculo é um feixe de luz e de harmonização entre o dia e a noite, entre o sol e a luz das estrelas, entre os continentes. E nesse contexto, pode ser também uma brecha nova de luz entre a humanidade. São os instantes em que o céu, próximo ao horizonte, no poente ou no nascente, toma uma cor gradiente entre o azul do dia e o escuro da noite. Normalmente acontece no instante que o sol ou nasce ou se põe, e ele fica ali, aquela pequena luz, próxima à linha do horizonte, iluminando camadas superiores. Essa metáfora faz com que a gente também possa utilizar o programa da Sala Global, conectarmos-nos com o mundo inteiro para atingirmos camadas superiores da nossa inteligência e, quem sabe, conseguirmos propor melhor, melhores condições, melhores alternativas, melhores possibilidades para o mundo. Uma vez, uma aluna nos disse: cada vez que participo de um evento da Sala Global, dialogando com pessoas do mundo, compreendo melhor a humanidade, sinto uma coisa quente, sinto uma luz, sinto a humanidade muito mais dentro de mim. O tema do Afeganistão para a Sala Global não poderia ser mais urgente e atual. E hoje estamos aqui com o Luca, um ex-aluno residente na Alemanha, para conversar com nossos alunos a partir de suas maravilhosas e diversas experiências de vida, sabendo que nesse diálogo já não há mais Alemanha, Brasil, Afeganistão. Há a humanidade inteira dentro de nós. Desejo a todos um ótimo evento. Muito obrigada. Muito obrigado, Silmara. Boa noite a todos. Lucas, seja muito bem-vindo e muito obrigado por ter aceito o nosso convite para hoje. O Luca foi aluno do Campus Valinhos entre os anos de 2001 e 2014, onde concluiu em 2014 o Abitua. Em 2016, ele iniciou seus estudos de matemática na TUM, na Technische Universität München, em Munique, na Alemanha. O Luca é entusiasta do ensino de línguas e das culturas de diferentes países do mundo. Ele já visitou 91 países, o Afeganistão, visitado recentemente, foi o 91º país, e ele tem como sonho passar por todos os 195 países do mundo em algum momento da vida. Ele possui o canal Luca Bassani, Nowhere Man Underline Travel, onde conta experiências vividas pelo mundo, além da história e da política local dos países que visitou. Luca, antes de lhe passar a palavra, eu gostaria de informar a todos que nos acompanham que, em função do grande número de participantes que o Porto tem registrado em suas lives, não abriremos o chat para perguntas, pois isso seria bastante desafiador para o próprio Luca administrar durante a live. Entretanto, como já dito pela Silmara, nós temos hoje conosco, além do Luca, dois alunos do projeto Conexão Global, que são a Luana Caeiro Laguna, do
Campus Panambi, da turma 22MA3. Oi, boa noite, um prazer para mim estar aqui hoje. E o Guilherme Duran Vasconcelos, do Campus Morumbi, da turma 23MB1. Boa noite, agradeço a todos a oportunidade de estar aqui também. E eles representam os quase 60 alunos do projeto e que farão algumas perguntas ao Luca, que foram elaboradas e selecionadas pelos alunos do projeto Conexão Global. Ah, e representando Valinhos, nós temos o próprio Luca. Afinal, eu sempre digo que nós não temos ex-alunos, pois quem um dia foi Porto, sempre será Porto. E nesse sentido, eu convido aqueles que um dia já foram alunos do Porto Seguro e que nos assistem e ainda não fazem parte da comunidade de quem um dia foi Porto, juntem-se a essa grande família através das redes sociais, do Facebook e do Instagram, digitando sempre Porto. Luca, estamos todos muito ansiosos para ouvi-los. A palavra é sua. Seja muito bem-vindo. Muito obrigado, professor Maurício, e obrigado ao colégio pela oportunidade. Hoje falo para todos vocês diretamente da cidade do Porto, em Portugal, então do Porto ao Porto. Faço uma apresentação hoje breve para vocês sobre uma experiência vasta que eu tive no Afeganistão há cerca de 40 dias atrás. Eu sempre costumo dizer em algumas entrevistas que eu dei durante essas últimas semanas que apenas 40 dias antes da queda das grandes cidades, da queda da cidade de Cabul, daquele caos terrível que a gente viu nos aeroportos do país, principalmente no aeroporto de Cabul, nas últimas semanas de ontem, com aqueles atentados à bomba, que eu estava lá e a situação era relativamente diferente, apesar de algumas restrições que eu vou contar para vocês, mas era outro mundo. Eu pretendo hoje, além, é claro, de contar essas experiências, passar um perfil do país, um perfil da sociedade, um pouco da história mesmo, das guerras do Afeganistão, de tudo aquilo que década após década marcou esse país nas manchetes de todo mundo como um país da guerra, um país de violência, um país de crise humanitária. Apesar dele ser muito acima disso, pelos próprios aspectos culturais, pela história rica de diversos impérios que estiveram por lá, pelo próprio povo de tantas etnias diferentes estarem convivendo dentro daquele território, eu acredito que exista também as minhas experiências por trás como uma pessoa fora daquela realidade, como alguém que vem do Brasil, que cresceu na América Latina, com uma família europeia que mora na Europa e que culturalmente está do outro lado, mas, de certa forma, está disposto, como eu estou, a aprender, a escutar o que as pessoas têm a dizer e a ver com meus próprios olhos como que é a realidade de alguns países do mundo, principalmente aqueles mais polêmicos, aqueles que vivem uma situação muito mais difícil. Basicamente, para falar um pouco de mim, já que o colégio também pediu, muitos não me conhecem, eu saí do colégio há 7 anos, quando eu penso que daqui a pouco vão ser quase 10 anos fora do Porto, que fez parte de um período tão longo da minha vida, eu me sinto muito velho. Mas estudei, como o professor Maurício disse, de 2001 a 2014, majoritariamente no currículo B, onde terminei o Abitur e estudo exatamente matemática com física, né, a matéria secundária física. Gosto muito de viajar ao mundo, comecei com esse projeto no YouTube e no Instagram há cerca de 1 ano e meio no YouTube, tenho crescido, eu fico muito feliz quando novas pessoas chegam, escrevem nos comentários que vieram através da live do Porto ou qualquer outro contato aí da escola, eu fico feliz de recebê-los na minha página, dar as boas-vindas e também sempre aberto a todas as críticas que vocês podem fazer, afinal, meu canal é um espaço democrático e eu, à medida do possível, apesar das limitações de eu ser a banda de um homem só, eu tento adequar aquilo que os ouvintes, aquilo que os espectadores pedem, porque o trabalho é feito exatamente para compartilhar conhecimento, para fazer com que essa visão um pouco mais íntima que eu tenho de lugares tão longe do mundo cheguem a mais pessoas. Bom, para começar a história, por que eu fui no Afeganistão, como que eu acabei chegando lá, porque não é um destino convencional, não é um país turístico, não é um país seguro. Sempre que a gente lê alguma coisa do Afeganistão, seja no Brasil, seja na Europa, no Ocidente de maneira geral,
se tratam de notícias muito ruins, notícias que envolvem terrorismo, notícias que envolvem guerra, invasões estrangeiras, abusos dos direitos humanos. E, como o professor mesmo disse, eu tenho o sonho de algum momento da minha vida ter passado pelos 195 países, 195 estados soberanos que temos no mundo, reconhecidos pelas Nações Unidas, né? Os 193 países membros plenos, mais os dois membros observadores aí com a Palestina e o Vaticano. Mas nessa lista complexa de tantos países, há países muito fáceis, muito seguros de se viajar, inclusive, seja brasileiro, seja europeu, onde todos são bem-vindos, onde a própria questão do turismo é bastante aberta, e há outros que são muito complicados por uma questão burocrática e também por uma questão de segurança. Nessa lista de países difíceis, nós temos, talvez no top 5, o Afeganistão dentro exatamente dessa categoria, juntamente com Líbia, com Iêmen, com Síria, com Iraque, países que igualmente passam por momentos de guerra, momentos de grande crise humanitária e de instabilidade, que representam para um turista estrangeiro, principalmente um turista ocidental, grande risco de vida, risco de sequestro e qualquer outro tipo de problema que você não quer ter em um país como esse, onde a língua e a cultura são tão diferentes. Quando, no começo desse ano, o presidente americano Joe Biden anunciou que retiraria de forma definitiva as tropas americanas, as tropas da OTAN, do Afeganistão até o 11 de setembro de 2021, ou seja, daqui um mês praticamente, ou menos de um mês, aqui duas semanas, eu logo percebi que a situação no país tenderia a se tornar mais difícil, o risco de um governo talibã voltar era muito grande, ou o simples risco de uma guerra civil. Então, aquele parecia ser o momento final, a janela, última janela de oportunidade para que alguém vindo do Brasil, vindo da Europa, com o meu perfil, pudesse entrar no país e visitar o máximo possível de maneira ainda segura. Então, a decisão ocorreu de maneira muito rápida, por volta do meio até o final de abril, tomei a decisão, comprei a passagem, tive que ir ao consulado do Afeganistão em Munique. Não foi um processo mais difícil que eu já fiz para um visto, mas foi um processo difícil, não é algo trivial, a exigência de vários documentos, uma conversa com o cônsul, vice-cônsul, para ver se você tem o perfil do viajante que não correria tantos riscos lá, afinal, para o país naquele momento, com o governo de até então, né, que caiu, não era nada bom para a imagem deles caso um estrangeiro, um ocidental, morra no país. Então, eles querem ter a certeza, a maior certeza possível de que a pessoa que está indo lá com o aval deles não passe por nenhum tipo de perigo desnecessário, considerando que o país já é perigoso. Mas esse é basicamente o cenário que envolve como eu cheguei lá. O que eu quero contar para vocês de maneira relativamente resumida, aqueles que querem saber um pouco mais detalhado sobre isso, convido a entrar tanto no meu Instagram quanto no meu YouTube, que eu conto em capítulos, até com imagens que eu fiz lá, toda essa história, mas para todos os nossos espectadores aqui, fico feliz de contar também alguns pontos principais que eu acho que são fundamentais para a gente entender o conflito no Afeganistão, por que ele se tornou o barril de pólvora do mundo, o barril de pólvora do Oriente Médio, que já é naturalmente uma região muito instável. Obviamente que grande parte do mundo, todos nós amantes de história, de geografia, até com o ótimo quadro de professores de humanas que nós temos em todas as unidades, sabemos que houve, a partir do século XIX, principalmente, uma grande corrida colonial das potências europeias e até potências locais, alguns países no Oriente Médio que eram mais fortes, como, por exemplo, o Império Otomano, de conquistar outros territórios, ampliar a sua esfera de poder e, obviamente, conseguir recursos minerais, conseguir mão de obra mais barata e mercado consumidor para aquilo que produziam. Era a corrida colonial que nós tivemos e o Afeganistão não ficou fora disso. No século XIX e também no começo do século XX, nós tivemos três guerras, que são chamadas guerras anglo-afegãs, entre os ingleses e os afegãos, porque os ingleses queriam, de qualquer maneira, conquistar o Afeganistão para o seu vasto império, que naquele momento era o maior império do mundo. Nessas três guerras, houve uma vitória militar dos britânicos, mas não uma vitória política. Em alguns momentos, ainda ficou estabelecido uma espécie de protetorado, que é quase uma colônia
no Afeganistão, mas nada de maneira efetiva, nada que conseguisse mudar os modos de vida já milenares que eles tinham no Afeganistão até o momento. Então, o Afeganistão, não cedendo a influência total da Inglaterra, ficou mais ou menos como se fosse uma zona de transição entre dois grandes impérios. Se vocês olharem o mapa, vocês vão ver que o Afeganistão faz divisa com muitos países, com 6 países, principalmente países que faziam parte da antiga União Soviética e o antigo Império Russo, né? Tajiquistão, Turcomenistão, Uzbequistão, e para baixo temos o Paquistão, Índia, Bangladesh, que era o antigo Império Britânico, as Índias Britânicas. Então ficou o que a gente chama de inglês, em inglês e na geopolítica, de buffer zone, como se fosse uma zona de transição entre dois grandes impérios, o Império Russo e o Império Britânico, sofrendo fortes influências de ambos os lados e, de certa forma, tentando manter suas tradições, tentando manter a unidade territorial, que já é muito difícil. Então, temos aí, como nós sabemos, a Segunda Guerra Mundial, que foi mais ou menos aquilo que incentivou e facilitou o movimento de independência de várias colônias no mundo, principalmente na África e no Oriente Médio, e o Afeganistão não foi diferente. Estava ainda na esfera de influência dos ingleses, conseguiu sua independência, se eu não me engano, até antes da antes da Segunda Guerra Mundial, e se tornou um país independente com uma monarquia. Tinha um rei muito conhecido lá e relativamente modernizador, que era chamado de Zahir Shah, que Shah na língua persa, que é uma das línguas que são faladas no Afeganistão, significa o rei. Então, no contexto da Guerra Fria, ele tentava, de todas as maneiras, tirar recursos tanto da União Soviética quanto dos Estados Unidos para construir o seu país, modernizar as suas estradas, as suas represas, eventualmente construir universidades. E acontece, então, que o primo dele, que era o primeiro ministro do país, faz um golpe de Estado e acaba com a monarquia, implantando uma república, com ele como presidente. Então, o primo dá um golpe de Estado, com a ajuda dos soviéticos, e implanta uma república. E aí que começa o grande período de instabilidade, porque ele, apesar de ter tomado o poder com a ajuda dos soviéticos, não cedeu completamente aos soviéticos, ao Partido Comunista, que já existia dentro do país. E nesse momento nós temos aí um grande embate de duas forças dentro do país, como se fosse o prelúdio, aquilo que precedesse as guerras civis que viriam a acontecer anos mais tarde. O que acontece, então, no ano de 1979, nós também temos a Revolução Iraniana no Irã, um país vizinho, também muito importante culturalmente para o Afeganistão, e isso é um pesadelo para a União Soviética, porque ela, em seu território, tinha repúblicas, tinha países de maioria muçulmana, e não queria que, de maneira alguma, uma revolução de cunho religioso surgisse dentro do seu território. E temendo que isso começasse no Afeganistão e subisse depois para aquelas repúblicas soviéticas, como eu já mencionei para vocês, Uzbequistão, Tajiquistão, até possivelmente subir mais para o Cazaquistão, que era talvez um dos maiores países islâmicos dentro da União Soviética, eles resolvem invadir e invadem o país em dezembro de 79 e começa, então, a grande guerra afegão-soviética que faz com que o país chegue efetivamente nas manchetes do mundo inteiro por guerra, porque é uma guerra do contexto da Guerra Fria, assim como foi a guerra do Vietnã, como foram algumas guerras coloniais na África, que teve o apoio maciço, tanto na questão de armamentos, quanto na própria questão de financiamento para algumas das partes dos Estados Unidos e da União Soviética. O conflito no Afeganistão foi exatamente assim: a União Soviética, ela mesma, nesse caso, invadindo e lutando, e do outro lado, há a parcela um pouco mais religiosa da sociedade, que eram chamados de muhajidins. Pode parecer difícil, mas isso significa simplesmente aqueles que fazem a Guerra Santa, tem a ver com a palavra jihad, né? Algumas pessoas talvez usem esse conceito de maneira errada, mas na tradução do antigo árabe é aquela que mais serve para esse caso. E os muhajidins tinham em seu grupo uma grande variedade de ideologias, pessoas que queriam um país islâmico fundamentalista, como os talibãs, outros que queriam um islamismo moderado, outros que fosse uma república de tradições islâmicas mais laica, como é o caso da Turquia. Então, nesse contexto, nós tínhamos várias pessoas, várias vertentes, só que eles lutavam contra o inimigo comum, estavam essencialmente
funcionando como o principal antagonista dos soviéticos. E nesse momento, muitas forças estrangeiras que querem acabar com os soviéticos acabam financiando o Mujahideen, financiando esses afegãos dentro para acabar com os russos. Entre eles, nós temos, obviamente, que os Estados Unidos fizeram isso, principalmente na época de Ronald Reagan, temos os iranianos fazendo isso, temos os paquistaneses fazendo isso, e a própria China. Então você vê que, porque naquele momento a China já estava brigada com a União Soviética, são muitos detalhes, eu sei que algumas pessoas não se interessam tanto, mas é importante você entender que era essencialmente, para eu acabar com um inimigo comum, eu tenho que me juntar com os aliados mais improváveis e tentar miná-lo de qualquer maneira. E foi isso que aconteceu com os armamentos pesados e com um forte investimento que chegou a quase 600 milhões de dólares do governo Reagan, os Mujahideen conseguem frear os ímpetos soviéticos até que em 1985, com a chegada de Gorbachev no poder, que era mais um político mais modernizador, que queria abrir um pouco mais economicamente e politicamente a União Soviética e tirar um pouco esse ranço de país imperialista, de país que tentava, porque sempre através da força, conquistar os seus objetivos, e ele acaba decidindo que até o final, né, da década de 80 retiraria todas as tropas. Então, em 89, ele retira todas as tropas de lá, e nós temos um vácuo de poder criado, bem parecido com o que aconteceu agora. E esse momento de 3 anos de transição faz com que em 92 comece a primeira grande guerra civil entre aqueles vencedores da guerra, entre os Mujahideen que venceram os soviéticos. Eles acabam se dividindo e lutando contra um contra o outro. Não há só dois partícipes nessa guerra, mas, essencialmente, o Talibã era um dos mais fortes, que ganha a Guerra Civil em 96 e forma o seu primeiro governo Talibã de 96 a 2001. O governo Talibã, naquela época, ficou marcado por um severo abuso aos direitos humanos, principalmente nos direitos das mulheres. Mulheres não eram autorizadas a sair de casa sem um acompanhante masculino. Mulheres e meninas não eram autorizadas a estudar, seja na escola, seja em nível superior. Mulheres não eram autorizadas a praticar a sua profissão que tinham anteriormente, ou se quisessem começar uma profissão, eram proibidas, não era permitido música, não era permitido fumar, não era permitido praticar esportes. O país se tornou um pária internacional, se tornou um país isolado, crise de abastecimento, uma crise econômica muito grande, e isso faz com que a crise humanitária, as pessoas morrendo de fome, morrendo com a própria violência do Talibã, que censurou a mídia, que censurou todos os outros grupos políticos, se tornasse muito grande. Até o momento, como se tratava de um conflito interno, não havia um motivo para que forças estrangeiras intervissem no país. O que acontece, em 2001, todos sabemos, dia 11 de setembro, tem o ataque às Torres Gêmeas pelo grupo terrorista Al-Qaeda, e os talibãs no Afeganistão dão retaguarda para Al-Qaeda. Eles falam, vocês podem se refugiar aqui. E numa missão exatamente de vingar os Estados Unidos, de fazer com que os responsáveis por aquele atentado que matou 3 mil pessoas pagassem, o presidente Bush dos Estados Unidos decide invadir o Afeganistão aí pela primeira vez, uma invasão bem, bem forte e relativamente bem sucedida, porque eles conseguem ocupar as grandes cidades e ficam de 2001 até 2021, que é o momento que estamos hoje. Durante o período que os americanos ficaram no poder, alguns avanços foram feitos, principalmente na questão dos direitos humanos no que se refere às mulheres. Houve, nas áreas de controle do governo, uma autorização plena para as mulheres estudarem, para as mulheres poderem praticar as suas profissões, para as mulheres andarem desacompanhadas, andarem com a roupa que preferirem, né? Até por uma questão cultural, muitas delas já usam o hijab ou o niqab, que são apenas panos na cabeça ou no corpo, mas não efetivamente a burca, e com a decisão própria de fazer isso, sem uma imposição do Estado, como havia na época dos talibãs. Mas, ao mesmo tempo, muitos civis morreram, porque os talibãs não perderam o território 100%, eles perderam o controle das grandes cidades, mas no interior ainda eram muito poderosos, e houve um embate grande, muitos civis morreram por bombardeios americanos, morreram por abusos dos americanos e por estarem exatamente nesse fogo cruzado. Depois de 20 anos de ocupação que não foi tão bem sucedida assim,
nós vemos exatamente o que aconteceu. Um vácuo de poder foi criado novamente com a saída brusca das forças aliadas lá, e os talibãs, que já estavam em movimento de crescida por todo o país, conseguiram de maneira muito rápida conquistar as principais cidades do país, as 4 cidades. Para aqueles que gostam de mapa, assim como eu, se você olhar o Afeganistão, em cada uma das pontas tem uma cidade grande. Kandahar, no sul, depois temos Cabul, Mazar-e-Sharif e Herat. Essas 4 cidades, elas são... Quem domina elas, domina o país, porque a grande parte da população vive lá, grande parte dos recursos que são produzidos e são escoados ou que são transportados para outros países na região passam por lá. Então, você dominar essas 4 cidades é fundamental. E os talibãs conseguiram dominar as 4 em apenas 72 horas. Você vê exatamente que essa empreitada deles foi muito bem sucedida do aspecto de conquista de territórios. Aí tem o porém de que o governo, que era mais numeroso que os talibãs, não ofereceu resistência, simplesmente entregou as armas, entregou as cidades e foi embora. Muito pouco se sabe do porquê dessa tão baixa resistência oferecida pelo governo, porque o governo saiu de maneira tão repentina e tão silenciosa. Alguns analistas geopolíticos especulam exatamente algum tipo de acordo por baixo do pano entre os talibãs e os Estados Unidos. Houve efetivamente um acordo para a mídia aberta em 2020, mas ninguém acreditou que fosse um acordo tão vasto, né? E, ao mesmo tempo, o governo, que era muito corrupto, também acabou tentando se salvaguardar e poupar os seus membros de uma morte certa, fugindo. É algo muito complexo, é muito difícil, no pouco tempo que eu tenho aqui, passar tudo para vocês. Mas, basicamente, essa é a história do conflito. Guerra afegão-soviética importante, guerra civil importante, invasão americana importante. São os 3 momentos mais importantes. Quando a gente fala da sociedade do Afeganistão, esse é o segundo ponto que eu queria trazer para vocês, é uma sociedade muito vasta do aspecto linguístico, do aspecto étnico e também do aspecto religioso, isso um pouco menos. Talvez não possamos comparar com o Brasil, porque o Brasil, até pela sua história de chegada dos portugueses, os próprios indígenas nativos da América do Sul, os escravos trazidos forçadamente da África, os imigrantes europeus e asiáticos vindo no século 19 e 20, tudo isso fez o Brasil se tornar um dos países mais miscigenados do mundo. Mas o Afeganistão, pela posição geográfica deles no Oriente Médio, bem próximo da antiga Rota da Seda, por onde eram transportadas mercadorias da China, do Extremo Oriente até a Europa, eles sofreram interferências, né, e também influências de diversos povos. Alexandre o Grande esteve lá, os persas estiveram lá, os árabes estiveram lá, os chineses, mongóis estiveram lá, o próprio povo russo, mais das repúblicas do centro da Ásia, estiveram lá, os paquistanes, indianos. Então você vê que também é uma espécie de caldeirão de várias etnias, de várias crenças, de várias línguas. E atualmente o Afeganistão, ele tem várias etnias em sua composição, mas 4 são as principais. E isso é fundamental para você entender o conflito que acontece no país hoje. Porque nós temos uma principal etnia, os Pashtuns. P-A-S-H-T-U-N. Depois, se vocês quiserem, procurem. Os Pashtuns, eles se parecem um pouco mais com os paquistanes. Eles são morenos de pele, com traços um pouco mais persas, paquistanes, indianos, às vezes, né? E eles representam cerca de 40, 45% da população. Então é a maioria, mas não é uma maioria absoluta. Depois, em segundo, nós temos os Tajiks, que são do Tajiquistão, que é também um país vizinho, que representam aí 20, 25% da população. Esses também de origem mais persa, até pela língua que falam, e que também sofreram grande influência dos russos, do Império Russo, da União Soviética, em sua história, por terem feito parte tanto do Império Russo quanto da União Soviética. Em terceiro lugar, os Hazaras, H-A-Z-A-R-A-S, que são aqueles com traços um pouco mais, asiáticos mesmo, do Extremo Oriente, olhos mais amendoados, que lembram um pouco mais do que foi o Império Mongol, que são de cerca de 10% da população, e depois temos os Uzbeks e por aí. O conflito grande, ele acontece entre o primeiro grupo, os Pashtuns, e os outros dois. Porque os Pashtuns, até do aspecto religioso, eles são muito mais conservadores, muito mais tradicionais
muito mais focados num Islã mais rígido do que os demais. Eles são muçulmanos sunitas. Os muçulmanos sunitas são a grande maioria dos muçulmanos no mundo, cerca de 90% dos muçulmanos em todo o mundo, dos 1,6 bilhão de muçulmanos no mundo, 90% são sunitas, enquanto que os Hazaras, esse terceiro grupo, são xiitas. E aí já começa, né? Porque os sunitas mais radicais acreditam que os xiitas são infiéis, eles são impuros, não, são pessoas que seguem de maneira correta as escrituras sagradas do Corão. E aí começa não só um conflito étnico, mas um conflito religioso e também mentalidade. Porque, como eu falei para vocês, os pashtuns são muito mais conservadores, muito mais rígidos, enquanto os outros também são muçulmanos culturalmente, mas o convívio com as mulheres é de forma mais igualitária, não há tantas restrições quanto à vestimenta, a própria questão de das pessoas terem um papel na sociedade, não ser tão patriarcal assim, faz com que haja um choque bem grande entre essa questão da mentalidade. Fez com que no primeiro governo talibã, e agora já começou, que os talibãs, que são em sua maioria pashtuns, massacrem as outras etnias, principalmente os Hazaras. Então, nós tivemos já aí, em diversos períodos da história, um genocídio Hazara, que eram muito mais, percentualmente falando, dentro da população, e hoje são muito poucos, porque muitos foram mortos, e a própria questão que acontece hoje com abusos bem constantes que acontecem em regiões que a maioria é Hazara. Então, pode parecer, muitas línguas, muitos nomes, mas basicamente o que acontece hoje é uma interpretação diferente de ideologia política, de mentalidade cultural e da própria questão da tradição e da etnia. Então, é algo bastante complexo para colocar aqui para vocês em pouco tempo, mas é isso que acontece. E observando a população lá, estando lá presencialmente, você vê, eu fiquei durante meu período no Afeganistão na casa de pessoas, até por fazer parte do protocolo de segurança, não ficar em hotéis, não ficar em áreas onde ficam muitos estrangeiros, é o ideal, porque esses hotéis, essas regiões mais influenciadas ou com uma presença maior de forças estrangeiras, são alvos fáceis de atentados suicidas, atentados à bomba, o que fazia com que ficar na casa de pessoas locais fosse a maneira mais segura. Eu fiquei em casa de pashtuns, e você vê que eles são muito mais rígidos. Lá, em momento algum, eu vi nenhuma mulher, nenhuma das esposas dos homens que me receberam, eu pude ver, elas cozinhavam para mim, lavavam as nossas dependências, arrumavam a cama, e eu nunca tive a oportunidade de olhar nos olhos de qualquer uma e agradecer, simplesmente agradecer pela hospitalidade, pelas boas-vindas calorosas que me foi dado, né? Porque é algo totalmente tabu. Um estrangeiro, uma pessoa que não é da minha família ou que não é casado com uma certa mulher, ter algum contato com ela. Já com os Hazaras, eu tive um contato mais próximo com eles numa universidade que eu pude também dar uma palestra, é tudo muito mais fácil, ou pelo menos um pouco mais parecido com a gente. Obviamente que eles se vestem da maneira tradicional, são muçulmanos também, mas em uma classe você vê meninos e meninas, homens e mulheres sentados, todos prestando atenção, todos falam com todos, sem nenhuma restrição, como aquilo que acontece em grande parte dos países muçulmanos no mundo atualmente. Se você for olhar no Egito, é assim, se você for olhar na Tunísia, no Marrocos, na Turquia, até na própria Jordânia, na Palestina, se assemelha mais assim. Não é, acho muito difícil, também no século XXI, manter essa leitura tão estrita das escrituras, quando se tem internet, quando se tem um mundo tão globalizado e tão dinâmico. Então, eu pude perceber essa diferença, principalmente da mentalidade, entre a etnia majoritária, os pashtuns, e os Hazaras, que são uma etnia minoritária, mas também estão sempre nas notícias. Então, depois de passar pelas guerras e pela sociedade, eu acho que é legal eu contar para vocês um pouco das minhas experiências pessoais. Esse é o ponto 3 de uma pequena apresentação de 4 pontos antes de nós começarmos a responder as perguntas dos alunos, mas experiências são das mais variadas. Vocês imaginam, eu sou do interior de São Paulo, uma família majoritariamente
italiana, europeia, moro na Alemanha há muito tempo, então no que diz respeito a conceitos como liberdade, direitos humanos, liberdade de imprensa, de opinião, tudo isso faz parte do nosso dia a dia desde do meu nascimento, desde o nosso nascimento. Por mais que o Brasil tenha várias falhas, seja um país que ainda precise encontrar o seu caminho, eu acredito que nós temos ainda uma sociedade democrática consolidada, instituições importantes e as pessoas, nós sabemos que há vários problemas que precisam ser consertados, mas de maneira geral as pessoas podem dizer o que querem, elas trabalham com o que querem, elas podem frequentar os lugares com que querem, as mulheres, por mais que nós saibamos também que haja esse problema de uma violência desenfreada, a própria questão de violência sexual contra as mulheres no Brasil, ao mesmo tempo, a liberdade que elas têm de sair, de estudar, de trabalhar com o que querem, não chega nem a ser comparável com um país como esses. Então, para mim foi um grande choque essa questão de você não poder conviver com pessoas que te servem, com você não poder dar um agradecimento, dar um sorriso, perguntar como está o dia dela, coisas pequenas que fazem parte da vida do viajante, né? E que eu já estava relativamente mais acostumado com o mundo islâmico, o Oriente, por ter passado já quase 20 países dessa região, já estive na Arábia Saudita, já estive no Irã, já estive na Jordânia, já estive no Egito, na Tunísia, entre vários outros, e nunca foi tão extremo quanto lá. Talvez a Arábia Saudita se assemelhe mais, mas o Afeganistão é realmente o concurso no que diz respeito a essa segregação que há na sociedade. Mas quando você é um visitante, um estrangeiro, um possível alvo, por eu não ser oficialmente um jornalista, mas fazer, de certa forma, um trabalho fotojornalístico, um trabalho audiovisual no YouTube, falando de política, falando de história, falando de sociedade, eu me tornava automaticamente um alvo. Então, por mais que a insatisfação fosse grande em alguns momentos, era fundamental que eu não falasse nada, respeitasse, observasse para poder estar aqui agora dando esses relatos para vocês, mas na minha cabeça, durante as noites difíceis de se dormir por lá, era algo que sempre se passava e ficava martelando como que era possível, mas acontece, e em grande parte dos países daquela região, isso não é exceção, isso é a realidade. Outro ponto, a própria questão que eu já mencionei, conseguir dormir no país, principalmente em Cabul, o número de helicópteros, o número de drones, eventualmente, que você escuta passando, eventualmente também tiros. Eu sofri eu vivenciei um terremoto no primeiro dia que eu estava lá, 5.3, nunca tinha vivido isso na minha vida, foi um grande susto, porque numa região como lá, o chão começa a tremer, você não sabe se é uma onda que vem de uma explosão, se é um tanque que quebrou o muro da sua casa, principalmente durante a madrugada, a pessoa acorda assustada, sem saber o que acontece, mas mais um desastre natural que aconteceu lá e me deu uma sensação de medo. Mas, ao mesmo tempo, o país riquíssimo em cultura, o Afeganistão, para aqueles que não sabem, foi o ponto mais ocidental do budismo. O budismo chegou lá e era muito forte. Havia grandes budas, grandes estátuas, grandes relíquias dessa época, que foram muitas destruídas pelos talibãs. Algumas estão, infelizmente, em museus europeus, pelas forças coloniais que roubaram isso, mas, ao mesmo tempo, outras que ficaram foram vandalizadas e destruídas pelos talibãs. Então, é uma história rica de tantos impérios, é uma comida tão bem temperada, né, com várias, uma variedade grande de arrozes, de kebabs. Quem é familiarizado com a culinária do Oriente Médio, kebabs de cordeiro, de vaca, de frango, muitas especiarias, muito gostoso, e também as próprias pessoas, a maioria delas nunca tinha convivido com um turista, com um estrangeiro na vida, então aprenderam inglês com a esperança de sair de lá um dia, ou de conhecer e poder colocar em prática, né, através desse intercâmbio cultural, as experiências adquiridas com os estrangeiros. Então, esse maravilhamento e essa troca cultural, a grande maioria das pessoas lá, isso eu posso falar para vocês depois de ter ido lá e transitado por várias regiões do país, são pessoas boas, que querem um país que viva essencialmente em paz, com oportunidades iguais a todos, e nisso eu me refiro entre homens e mulheres, principalmente na educação e no acesso ao mercado de trabalho, porque no fundo, apesar das religiões serem muito diferentes, o processo civilizatório ter sido diferente, as pessoas, em grande parte do mundo, todas querem ter um bom trabalho, justamente remunerado, querem viver em paz com as suas famílias, eventualmente ter filhos,
viajar, poder comer fora, poder cozinhar para sua família e recebê-los de forma harmoniosa. Então, são semelhanças que a gente vê no mundo todo e que grande parte dos afegãos sonhava até aquele momento em fazer, né? E eu posso dizer para vocês que as experiências que eu tive lá, os relatos com pessoas que eu continuo me comunicando até pela situação atual para manter, manter sempre no radar o que tem acontecido com elas, são situações muito trágicas por serem pessoas tão boas, que com tão pouco me receberam de maneira tão aberta, tão calorosa, né, nas suas casas, me mostrando seu país, traduzindo, sem ganhar nada, simplesmente para fazer com que eu me sentisse bem-vindo no país no país delas, né? Então você vê que a situação que tem acontecido agora é terrível. Os talibãs tentam passar uma imagem mais moderada, uma imagem mais tolerante para todo mundo, porque ainda os holofotes estão voltados para lá, mas já há relatos terríveis de grandes abusos acontecendo principalmente no interior do país, onde meninas estão sendo estupradas sistematicamente, sendo levadas forçadamente com 12, 15 anos para se casar com talibãs, sequestradas da sua casa, das suas famílias, para servirem como procriadoras para o movimento talibã, como eles mesmos falam. Escolas fechadas, universidades fechadas, todas as estradas controladas por eles, a mídia, obviamente, uma grande censura, não existe outros partidos políticos, não existe qualquer possibilidade de diálogo ou de uma formação de uma oposição organizada, alguém que queira, dentro da sociedade civil, falar contra tudo isso que tem acontecido. E a tendência é que, quando os holofotes saiam do país, esses abusos, essas crueldades absurdas que têm acontecido, aconteçam também nas grandes cidades e, novamente, aquilo que nós já vimos de 96 a 2001 se repita por um período indefinido, indeterminado. Afinal, até não acontecer um choque grande ou uma pressão internacional forte, os talibãs vão continuar governando o Afeganistão por muito tempo. Eu acredito que o tempo já está avançando, e exatamente como as perguntas são complexas, eu gostaria talvez de encerrar essa parte de apresentação pessoal e do país, para que através das perguntas a gente possa mesmo fazer um bate-papo, fazer de uma maneira um pouco mais descontraída e um pouco mais devagar, falar um pouco dessa minha experiência lá, que eu acho que é muito rica e eu acredito que muitos de vocês estão curiosos para saber. Olha, Luca, nós somos privilegiados em poder receber tantas informações suas que, na verdade, nem através da mídia nós teríamos. Então, muitíssimo obrigado e já passo direto a palavra para a Luana e para o Guilherme, que de forma alternada, então, farão as perguntas para você, que, como eu já disse, foram preparadas pelo grupo de 60, quase 60 alunos que fazem parte do nosso projeto Conexão Global. Luana, vamos começar por você? Vamos. Bom, Luca, na primeira pergunta, eu queria saber quais foram os riscos de ir para lá disfarçado, tirar fotos e realizar filmagens. Bom, a questão do disfarce, ela faz parte do próprio protocolo de segurança. Eu, como geralmente, quando eu estou na Alemanha, eu estou exatamente como eu estou aqui falando para vocês. Eu gosto de roupas um pouco mais formais, mas eu não tenho barba. Eu sou uma pessoa que anda com roupas ocidentais e lá tudo isso te transforma em um alvo. Então, quando eu decidi ir para o país, eu já deixei a minha barba crescer, eu fui para lá de barba. Não é uma barba grande, porque eu também não consigo, mas se vocês olharem os meus vídeos no YouTube, vão ver que eu estou de barba, porque homens sem pelo facial lá já são automaticamente interpretados como ocidentais, e isso pode colocar sua vida em risco, além das próprias roupas. Nas cidades grandes, sempre, até os homens de maneira mais conservadora, camisa de manga comprida, calças, um sapato meio como se fosse uma bota, de uma cor só, sem tênis, sem nada colorido. E no interior, quando eu estava exatamente transitando entre uma região e outra, que eventualmente passava pelas regiões já controladas pelos talibãs, era importante com que eu usasse uma roupa tradicional afegã. Inclusive, no meu último vídeo, que é uma roupa um pouco mais comprida, né, até mesmo a própria camisa, ela vai até os joelhos,
eu uso um colete, como muitos dos homens usam lá, e o chapéu típico da região de Panjshir, que é um chapéu afegão, que você já... Alguns talibãs usam, outros civis usam, não tem nenhuma conotação política esse chapéu, mas faz parte da vestimenta tradicional deles. E no caso das mulheres, quando visitam o país, aí é mais difícil, porque automaticamente uma mulher que não tem os mesmos traços que o povo afegão vai chamar mais atenção, elas, obviamente, vão ter que usar pelo menos o hijab todo o tempo para ter uma situação mais confortável. Em relação a tirar fotos, fazer imagens, esse foi um grande problema. Eu tinha que tomar muito cuidado onde eu filmava, o que eu filmava, sempre com amigos na retaguarda, né? Como eu não estava sozinho, geralmente andando em grupo de 3 ou 4 pessoas, um ficava olhando para que eu pudesse fazer, e depois o outro, quando eu queria também tirar foto, eu ficava olhando, exatamente esse esquema de vigia. Dentro do carro, eu tentava fazer mais imagens, porque tem a própria proteção das janelas, mas mesmo assim, como eu tenho uma máquina relativamente grande, isso chamava atenção, e eu ficava com medo que as pessoas encaravam, não gostavam. Algumas gostavam de tirar fotos, até com algumas fotos que eu vou mostrar para vocês aqui ao final das perguntas, elas eram bem receptivas, mas de maneira geral, num país onde há tantas... um conflito tão grande, você não sabe quem pertence a qual lado, qualquer um é um suspeito. Então, não foi algo fácil, foi algo que colocou em alguns... Pode ter colocado em alguns momentos a minha vida em risco, mas valeu a pena, porque eu acho que os registros ficaram muito interessantes, principalmente quando eu tenho a possibilidade de compartilhar com todos vocês aqui de maneira completa para passar uma visão mais íntima, mais pessoal do país. Obrigada. Agora o Guilherme vai fazer outra pergunta. Luca, a segunda pergunta é: como estava o clima entre os afegãos ao saberem da retirada das tropas aliadas? Então, essa é uma pergunta interessante, porque a gente acha que todo o povo pensa de uma única maneira. E dentro da sociedade, como eu já expliquei para vocês, essas diferenças das etnias, das mentalidades, você tinha diferentes opiniões. Aquela parte mais de uma população um pouco mais velha, de idade mais avançada, majoritariamente pashtun, da maior etnia, mais conservadora, eles falam: ah, não, vai ficar tudo bem, a gente quer o país para nós mesmos, a gente quer o país para administrar da maneira como acharmos melhor, e não vai ser tão ruim. Se os talibãs voltarem, a gente já sabe como que é. E na população mais jovem, mais urbana, principalmente os Hazara, a preocupação era muito grande. Eles sabiam que ia vir um período de instabilidade, muitos deles já se preparando eventualmente para sair do país, tentando organizar com contatos no estrangeiro uma retirada, possível asilo político, asilo, viver como refugiados mesmo, porque a violência começou de forma bastante forte, principalmente no interior do país, onde viviam essas pessoas, e isso fez com que o clima fosse muito ruim para eles, e eles não tivessem nenhum tipo de perspectiva positiva em relação a isso. Mas, como eu disse, são versões diferentes, né? São ideias contraditórias da mesma sociedade. E até, aproveitando esse gancho, outra pergunta que sempre me fazem é: os afegãos apoiam o Talibã? Isso é algo que não dá para dizer com certeza qual é o número, mas eles têm sim um apoio dentro da sociedade. Senão, não teriam conquistado de maneira tão fácil vilarejos e grandes cidades como conquistaram. Obviamente que eles estão fortemente armados, agem com muita violência, então as pessoas decidem concordar para não serem mortas. Mas, como eu pude escutar de maneira mais privada, quando estava em restaurantes, ou andando nos carros com as pessoas, principalmente os mais jovens, nenhum deles gosta do Talibã, todos sabem o enorme retrocesso que isso representa, e não apoiam esse grupo fundamentalista de maneira alguma. Agora, saber exatamente, 30%, 40%, não dá para afirmar, porque é um país onde o censo demográfico em si já é muito mal feito, já é subnotificado, os dados são facilmente manipulados, pois não há imprensa livre, não há órgãos que ajam com liberdade para investigar o que acontece na sociedade. Então, uma situação muito complexa, mas sim há uma espécie de apoio por algumas parcelas da população, inevitavelmente. Tá certo. Bom, agora a Luna tem mais uma pergunta.
A próxima pergunta é se você observou semelhanças entre o Afeganistão e o Brasil, e se sim, quais? Bom, primeiro, eu vou responder a pergunta falando de semelhanças e diferenças. Primeiro, é uma grande diferença. São duas sociedades, duas culturas muito diferentes. Uma, o Brasil, por mais que seja um país latino-americano, é fortemente influenciado pela civilização ocidental europeia, onde alguns processos dentro da sociedade, dentro da Constituição, são já estabelecidos há um certo tempo. Nós sabemos das falhas que existem, mas, querendo ou não, as eleições são livres, há múltiplos partidos políticos, há liberdade para as mulheres, nós temos instituições, três poderes divididos, quem julga não é quem governa, nós temos um Estado de Direito, lá não existe esse conceito. Nós temos também uma sociedade majoritariamente cristã, que diferencia da islâmica, mas a questão religiosa não é o que eu falo essencialmente, eu falo como país organizado. Quando a gente olha para o Brasil, é o quê? Uma república federativa, uma república laica. O Afeganistão, até mesmo antes dos talibãs, era uma república islâmica, não é um país secular, não é um país laico, onde as leis religiosas influenciam diretamente a sociedade. Então, nesse aspecto, não dá para comparar. No que diz respeito à população ser muito contrastante, né, várias ideias, várias etnias, várias mentalidades, isso é uma semelhança, porque até no Brasil, apesar de grandes semelhanças, principalmente na língua, na cultura brasileira ser bastante parecida em alguns aspectos, há pessoas de diversas etnias, pessoas que são muito influenciadas pelos regionalismos. Então, o Brasil visto no norte, nordeste, diferente do centro-oeste, que é diferente do sul, do sudeste. Então, isso também se assemelha, porque eles têm as suas diferenças e nós temos as nossas. E talvez uma semelhança um pouco negativa é que lá há uma perseguição muito grande de intelectuais, do jornalismo profissional, uma perseguição às universidades, às pessoas que falam abertamente. A influência da religião é muito forte e, infelizmente, nos últimos tempos, temos visto isso como tendência no Brasil acontecendo, mas eu, particularmente, tenho fé nas instituições brasileiras, na nossa Constituição de 1988, que, apesar dos pesares, é a Constituição mais democrática que nós tivemos na nossa história tão conturbada, e eu acho que o Brasil tem uma ideia de futuro, ele tem uma sociedade que consegue, apesar das dificuldades, vislumbrar o que tem que fazer para dar certo. Lá, pela própria situação da guerra, pela própria situação da instabilidade política, as pessoas pensarem no ano que vem é quase impossível, porque elas não conseguem nem imaginar o que vai acontecer no amanhã. Então, exatamente esse ponto que eu acho que é uma grande diferença, mas, como eu disse, semelhanças há em todos os lugares do mundo, principalmente no que diz respeito às pessoas quererem ter paz, quererem viver harmoniosamente com a sua família e seus vizinhos, poderem trabalhar, estudar e ter uma vida plena. Pelo menos na vontade delas, isso existe em ambas. Obrigada. Agora o Guilherme vai fazer mais uma pergunta. Sim, agora a quarta pergunta. Os afegãos, eles têm livre acesso às tecnologias? Sim, não é... Primeiramente, que a gente tem que pensar que, além do Afeganistão ser um país em guerra, com grande instabilidade, é um país muito pobre. A renda per capita lá é muito baixa. Pelo menos os últimos dados, 2019, 2020, calculavam que, em média, um afegão ganhava cerca de $2.000 o ano, isso em média. Então, se você for dividir pelos 12 meses do ano, é muito pouco, né? Vai chegar aí, talvez, a um pouco menos que $200, $150, $170 por mês, e as tecnologias custam caro em todo o mundo. Obviamente que em alguns países são mais baratos, pela questão dos impostos serem diferentes, mas um smartphone, um computador, eles custam caro em qualquer lugar, né? Além também da própria questão do país não ter uma infraestrutura, não ter uma rede de transmissão bem feita, a internet que eu tinha lá era muito devagar. Você conseguia mandar mensagens, mas mandar imagens era difícil, fazer ligações era muito difícil. Então, a própria rede é ruim. Por mais que as pessoas tenham dinheiro para comprar essas tecnologias e ter acesso a um chip 3G, a um computador, a uma rede Wi-Fi, vai ser muito devagar, muito lento, né?
Quanto às restrições, até pelo que eu sei, o dia de hoje, nenhum site está proibido. Lá ainda há acesso a Facebook, a YouTube, ao Google. A maioria dos sites são liberados e isso é diferente de alguns outros países. Quando eu fui ao Irã, por exemplo, o Facebook e o YouTube não funcionavam. Eu só conseguia ter acesso aos dois com um VPN, que muda o IP do seu computador. Quando eu estive na China, o Facebook, o Instagram, o YouTube e o Google não funcionavam. Então, eu não tinha acesso ao meu Gmail sem o VPN. Então, eu não recebia nem e-mail lá, não conseguia nem mandar um e-mail para a família, por exemplo. Já no Afeganistão, isso não acontecia. Mas a tendência é, com os talibãs organizando a sua estrutura de poder, colocando exatamente quem eles querem em cada uma das esferas do Estado, obviamente que vai chegar um momento que haverá um controle às tecnologias, um controle midiático e também uma restrição a sites ou a redes sociais que são hoje tão importantes para a organização de movimentos de oposição, a passeatas, eventualmente organizar uma fuga ou fazer com que pessoas, governos estrangeiros contactem pessoas internamente para organizar um levante, seja lá o que for, eu acredito que vai acontecer, mas ainda não aconteceu, e quando eu estava lá, era devagar, era difícil, mas não era bloqueado. Luana, agora é a sua vez. Obrigado, Luca. Imagina. No seu tempo lá, você não esteve apenas em Cabul, então a gente queria saber quais alterações nos aspectos culturais você percebeu ao visitar outras regiões. Então, Cabul, até hoje, vendo as imagens do aeroporto, eu estive no aeroporto em 4 oportunidades, tanto nos voos domésticos quanto internacional, e era super fácil, porque só tinha acesso ao interior do aeroporto quem mostrava o ticket, ou a reserva do ticket, para poder entrar. Então, o controle de pessoas era muito fácil. Você tem o ticket, você entra, você não tem, você espera fora. E dentro, super fácil, o processo de segurança similar como qualquer outro aeroporto do mundo, as malas passando pelo raio-x antes de entrar no aeroporto, mas depois faz o check-in, manda a mala, passa pelo raio-x, fica na fila do avião, etc. Tudo igual. Olhando isso, para mim, foi uma grande surpresa, porque eu estava lá, eu conseguia reconhecer algumas regiões do aeroporto, porque é um aeroporto muito bonito, você vê as montanhas ao redor. Então, Cabul em si era uma cidade segura, era uma chamada de green zone, uma área verde, né, onde ainda havia um controle, tanto do governo quanto dos americanos, muito grande. E em comparação, né, alterações dos aspectos culturais que eu vi lá, quando visitei o país, eu fui para a cidade de Herat, depois eu fui para os arredores de Cabul, na grande Cabul, na periferia, e fui para a região de Panjshir, no Vale de Panjshir, que aí é bem mais longe, é tipo uns quase 200, 300 quilômetros de Cabul. Então você vê que quanto mais for rural a população, mais conservadora tende ela a ser no Afeganistão, mais roupas típicas, e, por exemplo, o maior número de burcas você vê na cidade, você vê mulheres andando só com lenço na cabeça, mas quando eu estava no interiorzão do Afeganistão, lá todas as mulheres de burca. Então você percebe já no aspecto cultural quanto que a religião é importante para eles e a própria tradição que eles têm há tantos anos no interior, em detrimento de uma situação mais urbana nas cidades, onde eles têm acesso a pessoas do mundo inteiro, exatamente por, até aquele momento, existirem voos do mundo inteiro para o Afeganistão. Da própria questão da geografia do país, né? Cabul é uma cidade árida, muito seca, que fica entre montanhas, né? Durante o inverno existe neve, mas em si é uma região um pouco mais desértica, né? Se você vai para o Vale de Panjshir, mais ao norte, é uma região verde, de um vale com um rio lindo que corta as montanhas, com várias plantações, até vacas pastando, algo que em Cabul você nem imaginaria, né? E eu não cheguei a ver, mas há também na divisa com o Paquistão, quando você olha aquela região de fronteira, uma grande cadeia de montanhas que fez com que o Afeganistão ficasse famoso, principalmente no filme, né? O Caçador de Pipas, com aquelas imagens aéreas. Foram feitas na China, mas na região de Xinjiang, que é tão perto do Afeganistão, é algo bastante similar. Então, você vê que é um país muito, muito vasto e muito diferente em vários aspectos, como eu mencionei para vocês. Obrigada. Agora eu vou passar para o Guilherme, que vai fazer a última pergunta. Luca, como você enxerga o futuro do Afeganistão? Bom, essa pergunta eu até
fiz várias vezes para outros amigos que estiveram lá esse ano ou que estiveram em algum momento da vida no Afeganistão, o que eles enxergam de possibilidade, né? Porque, sinceramente, se nós olharmos o dia atual, os atentados que aconteceram ontem nas redondezas do aeroporto de Cabul, 5 explosões, mais de 100, 150 vítimas, estrangeiros e afegãos, a crise humanitária de pessoas que perderam suas casas, porque os talibãs simplesmente tomam a casa das pessoas, né? Que perderam membros da sua família, que foram violentados, mortos, sequestrados pelos talibãs, suas filhas, até mesmo alguma irmã que seja solteira, eles pegam e levam, não querem nem saber. Então, o futuro deles, ele está sendo pensado passo a passo, dia a dia, nesse momento. Obviamente que os agentes externos, as pessoas que estão de fora, aqueles que fazem parte da comunidade internacional, tentam vislumbrar o que vai acontecer depois, porque vai chegar um momento em que a poeira vai baixar um pouco, os talibãs vão efetivamente formar um governo e vão ter que negociar com o mundo para existir. Eu acredito, particularmente, que nenhum país que defenda a democracia vai reconhecer o governo ditatorial, violento, cruel, fundamentalista dos talibãs. Se um país fizer isso diplomaticamente, ele está se alinhando com o que há de pior na diplomacia internacional. Ao mesmo tempo, há muitos acordos bilaterais que acontecem de forma escondida entre os talibãs e a China, entre os talibãs e o Paquistão, entre os talibãs e a Rússia, entre os talibãs e os próprios Estados Unidos. Então, a gente vê que eles vão depender muito de acordos bilaterais para não acontecer uma nova crise de abastecimento no país, como aconteceu no primeiro governo deles em 90. Porque eles precisam de eletricidade, eles precisam de gasolina, precisam de alimentos. De qualquer maneira, eu acho que os próximos meses vão ser cruciais. A crise humanitária é o que mais me preocupa, a situação das mulheres, a vulnerabilidade das crianças, que já viviam um momento muito difícil quando estive lá, sem escola, sem perspectiva de trabalho, de futuro, e agora isso se acentua ainda mais. O que eu acho é que, primeiro, nós devemos achar mecanismos para salvar o maior número de pessoas, seja com forças militares estrangeiras protegendo algumas áreas que historicamente são razaras ou são de uma minoria que pode sofrer um genocídio, e ao mesmo tempo os países que puderem pegar alguns refugiados. Eu falo isso de maneira sem muita fé, digamos assim, porque eu particularmente acho que a crise dos refugiados, o asilo político ou religioso é fundamental, mas ele é uma situação apenas paliativa, ela não é algo que resolve o problema. Porque por mais que você consiga, vamos imaginar, salvar 100 mil pessoas, o que é muito, o que já é bastante, o que são 100 mil vidas salvas, mas ainda tem 39 milhões de pessoas lá morrendo e vivendo aquela situação. Se você não conseguir uma maneira de ajudá-las lá, de dar segurança para elas lá, você não vai conseguir ajudar todo mundo. Para mim, nesse momento, devemos pensar, pelo menos as grandes cabeças pensantes do mundo, os grandes presidentes, e diplomatas, pensar em alternativas para salvar o maior número de pessoas. E isso envolve uma ação in loco, não envolve apenas mandar avião e tirar, porque há uma certa limitação disso. Você não consegue tirar todo mundo e, ao mesmo tempo, você faz com que os talibãs sejam hegemonia para sempre. Você tem que dar oportunidade e proteção para que uma oposição surja, uma democracia possa nascer, mas é tudo muito utópico. Infelizmente, a situação não se aparenta ser muito boa, e eu acredito que a gente só vai saber a resposta disso nos próximos meses, talvez nos próximos anos, seja lá quanto tempo esse governo vai durar, e sempre, obviamente, olhando de maneira bastante racional e sóbria para essa situação, porque olhar só condenar só um lado ou só o outro é muito difícil, obviamente. Os talibãs a gente condena sempre, porque o que eles fazem, até dentro do próprio Islã, é muito mal visto e não representa a religião em si. Mas outros agentes que agiram, de certa forma, contra os americanos ou contra alguns invasores estrangeiros, eles também merecem ser escutados em alguns momentos para poder achar uma solução pacífica para o país, porque naquela região, quando não se acha uma resolução pacífica feita de forma diplomática, o banho de sangue
que acontece é algo devastador, e quem morre não são os líderes que tomaram as más decisões sobre a mesa, são as crianças, são os inocentes, são as pessoas menos protegidas que ficam no fogo cruzado e não têm realmente uma perspectiva de futuro. Por isso, eu digo, vamos esperar os próximos capítulos, aquelas pessoas mais de fé, orem pelo Afeganistão, tenham energias positivas, se você pudesse informar sobre isso, trazer essa conscientização, isso é sempre muito importante, mas só o tempo dirá. Muito obrigado pelas respostas, Luca. Obrigada. Imagina, obrigado a vocês. Muito agradecido, Luca. Parabéns, Luana, Guilherme e a todos vocês do Projeto Conexão Global pelas perguntas tão bem formuladas para o Luca. Puxa, parabéns. Luca, se eu não me engano, você gostaria de compartilhar algumas fotos ainda conosco, né? Exatamente. Você... Eu preparei uma pequena apresentação de slide. Quando eu estive lá, foram mais de 800 fotos feitas, mas eu separei umas 15 fotos que eu acho que são bem emblemáticas para mostrar para o pessoal e não ficar só na fala, eu aqui meio chato para vocês. Acho que as fotos acabam ilustrando bem. Eu vou tentar compartilhar aqui a minha tela. Eu deixei preparado o... uma apresentação de PowerPoint. Vamos ver aqui, compartilhar, arquivo de vídeo. Não é arquivo de vídeo, a tela. Me desculpe, eu estou novo nessa plataforma. Aqui. Share. Está todo mundo vendo? Minutinho, sim. Sim, estamos vendo. Bom, essa daqui é uma imagem que eu fiz em Cabu. Essa é uma mesquita xiita, né? Os xiitas usam bastantes cores, um padrão um pouco diferente das outras mesquitas sunitas, mas você consegue ver dois aspectos importantes do país, né? Primeiro, a religião, apesar de ser minoritária, ela está nessa foto, e a própria geografia de Cabu, com muitas casas nas encostas, nas montanhas. Algo que se assemelha em muitos momentos com algumas moradias mais precárias de algumas favelas, eventualmente, que tem nos morros do Brasil. Obviamente, cada um com as suas influências culturais, mas isso sempre muito presente, né? Depois, nós temos aqui uma visão um pouco mais panorâmica de trás dessa mesquita, que você vê que há um centro urbano em Cabu, né? A gente imagina algo muito seco, algo um pouco diferente disso que eu estou mostrando agora, mas há, eventualmente, áreas verdes e sempre as montanhas ao entorno da cidade. Cabu fica cercado por todos os lados de montanhas, o que dificultou, historicamente, a invasão de povos estrangeiros naquela terra pela dificuldade que o terreno representa para você vir com um tanque, para você fazer homens atravessem, né, soldados, não é algo muito fácil. Mas você vê aqui, e apesar de todas as dificuldades que o Afeganistão viveu nos últimos 50 anos, é uma cidade relativamente parecida com outras pelo mundo. Aqui eu achei interessante, eu estava num táxi, esse é um homem pashtun, como vocês podem ver, com características um pouco mais do Oriente Médio, às vezes mais para o Paquistão, e eu gosto dessas fotos quando são mais espontâneas, né? Você vê ele que passa horas e horas dirigindo o carro pela capital, que tem um trânsito caótico, olhando de maneira bem séria. Eu acho que é um pouco mais artística do que antropológica essa foto, mas eu gosto bastante e quis compartilhar. Depois aqui nós temos dois elementos que eu gosto bastante. Isso é numa rua em Cabu, bastante normal, você vê as vestimentas típicas deles. Eu tive que vestir algo parecido com isso também quando estive lá. A maior parte dos homens sempre com barba, com cabelo curtos, e um fato que chama atenção é esse outdoor do meio atrás, há uma mulher relativamente, vestida de forma relativamente liberal, fazendo propaganda de um salgadinho, seja lá o que for, mas nos talibãs, na época dos talibãs, isso era proibido, e hoje já é, nós vemos já cenas da cidade de Cabul, deles pintando com tinta alguns outdoors de outras lojas que haviam, que tinham propagandas com mulheres, porque isso para eles é considerado algum tipo de blasfêmia, algum tipo de pecado. Então, isso não é algo que é possível de se ver hoje em Cabu, por exemplo, né? Esse é algo também muito interessante, é um senhor sentado num carrinho, nesses carrinhos de pedreiro que a gente chama no Brasil, né? Porque é muito utilizado em obras, e eles ficam por horas sentados aí até alguém pedir para que eles transportem alguma coisa, que eles os ajudem. E isso faz com que as pessoas
mostra muito como a questão do emprego no país. As pessoas esperam por alguma oportunidade para ganhar algum dinheiro que as faça sobreviver. Não há nada estável, né? Você vê, isso é simplesmente... isso é a cara do que acontece no país em todas as regiões. Aí, aqui, uma foto também muito tradicional. Essas são as burcas afegãs. Elas são azuis, um pouco diferentes das burcas que a gente está acostumado a ver em outros países do Oriente Médio, que são pretas e são um pouco mais... fechadas, né? Essas são tipicamente afegãs, mas você vê que até naquela época que não era obrigatório, mulheres, seja pela pressão da família, seja por decisão própria, também já andavam pelas ruas dessa maneira, que tende a ser, nos próximos meses e anos, a tendência, né? Tende a ser o que o Talibã coloque como obrigatoriedade dentro da população. Essa também é uma foto bonita de um senhor pastum sentado numa mesquita. As mesquitas não servem apenas como um templo, como uma questão religiosa da ligação entre as pessoas e Deus, mas também um ambiente social, onde muitas delas buscam sombra, onde elas encontram amigos, onde elas acabam compartilhando eventos do dia a dia. Então, o senhor estava muito quente esse dia, ele estava simplesmente sentado na sombra, aí, na parte de fora, vendo quem passava. Algo que muito eu vi no Afeganistão e também em outros países de maioria islâmica. Essa é uma foto também muito interessante, é no Vale de Panjshir. Atrás, esse edifício que tem aqui é o mausoléu do Massoud, que foi um grande líder, né, militar naquela época contra os soviéticos. Foi fundamental para que os soviéticos perdessem. E também foi morto pelos talibãs, ou seja, ele representou uma oposição aos soviéticos e aos talibãs. Ele advogava por um Islã mais moderado, um país um pouco mais moderno. E aqui na frente, um antigo tanque soviético que foi abandonado ou foi conquistado pelos afegãos e que aí serve como um troféu, uma relíquia de guerra, né? Esse também é muito interessante, por toda Cabul, principalmente em prédios do governo e prédios que pertenciam a outro país, ou seja, embaixadas, consulados, há vários muros como esses, e as pessoas grafitaram esses muros. Há as mais diversas mensagens, as mais diversas imagens, e essa é muito emblemática, porque ela é dividida em dois, onde nós vemos uma menina sorrindo, colorida, feliz, com a natureza atrás, e do outro a própria questão da guerra, com prédios destruídos, ela chorando, as duas realidades do país, que acaba sempre fazendo parte da vida afegã, pelo menos acabou fazendo parte nos últimos 50 anos, pequenos períodos de guerra cercados por muitos anos, perdão, pequenos anos de paz cercados por muitos anos de guerra. Aqui, essa é uma outra mesquita xiita, muito bonita, e essa mesquita, como sofreu um atentado do Talibã, eu só consegui tirar foto da cúpula dela, eu nem pude entrar, porque ela estava com um enorme muro, uma enorme barricada em volta pelo medo de novos atentados, né? Então, você vê que, apesar de ser muito bonita, muito colorida, ela tinha todo um sistema de segurança que impedia visitas esporádicas, principalmente de um estrangeiro que não é muçulmano. Essa outra imagem, né? O tuk-tuk são muito usados em algumas cidades do país, e você vê que eles estão sempre sobrecarregados. As pessoas com pouco que têm fazem o trabalho além do necessário. Você vê a própria dificuldade que você tem para manusear, para dirigir um veículo desses numa rua lotada de outras pessoas, de outros carros, de outros caminhões, mas mesmo assim eles conseguem e continuam o seu dia. Quando eu olhei isso, eu fiquei impressionado da própria habilidade de quem colocou isso em cima e de quem dirige esse veículo, né? Porque eu jamais vi isso em outros lugares do mundo. Essa é a citadela de Herat, uma cidade que fica bem próxima do Irã, e foi construída por Alexandre o Grande. Então, se a gente imagina, Alexandre o Grande, que é de 300 anos antes de Cristo, chegou lá e deixou sua marca. Então, talvez o primeiro grande império que teve contato com o Afeganistão, e é um monumento histórico lindíssimo, que ficou abandonado na época dos talibãs, e que o governo que tinha, até a época que eu fui, utilizou, tentou revitalizar, para reativar o turismo, pelo menos local, para que as pessoas saibam da história do próprio país, né? Mas eu achei lindíssimo, realmente um monumento histórico muito importante. Aqui, duas meninas afegãs, essa da frente é Hazara, a de trás eu não consigo saber, mas a da frente é Hazara, pelos traços mais asiáticos, mais
do Extremo Oriente, né? Esse era o Circo de Parvana, era uma iniciativa muito interessante que eu visitei lá, onde dinamarqueses fundaram essa organização alguns anos atrás, e depois afegãos tomaram as rédeas. É um projeto lindo, onde as crianças vão à escola, aprendem as artes do circo, comem juntas, e são muito felizes. Você vê pelo próprio semblante, elas estavam felizes, fizeram um show especial para os estrangeiros que estavam visitando, era eu e um amigo só, mas um show especial para a gente ver o que eles aprendem lá, e um projeto desses está paralisado e completamente fora de cogitação com o governo talibã, simplesmente por as meninas mostrarem o rosto, o cabelo, por fazerem alguma performance, isso já é impensável. E era um projeto tão bonito que me entristece muito saber que isso vai acabar. Aqui, para as pessoas terem noção do caos da cidade de Cabul, né, muitas lojas, muitos outdoors, muitos restaurantes, e as pessoas viviam normalmente, andavam, compravam, seguiam sua vida. Então, apesar da gente ter aquela imagem sempre de guerra e de um clima árido, é um país relativamente colorido, com muitas coisas, com muita vida, né? Como vocês podem ver. Essa é a grande mesquita de Herat, também muito bonita, essa já sunita, mais construída aí, se não me engano, no século XIII. Então, você imagina aí, 700 anos praticamente de história, ainda inteira, e com uma beleza, assim, de detalhes que me impressionou muito e que eu gosto sempre de visitar e poder registrar, né? Aqui uma cena mais do dia a dia, como que funcionavam os mercados, aqui uma feira, você vê que estamos em 2021, para o senhor estar usando máscara, é uma raridade lá, porque a questão da pandemia é totalmente secundária, ninguém presta atenção nisso, mas na frente também uma mulher, uma mãe, provavelmente fazendo as compras do dia, da semana, trajando a típica burca afegã, mas transitando sozinha, você vê que ela não está com nenhum acompanhante masculino. E apesar dela estar vestida da maneira bem conservadora e adequada aos talibãs, o fato de ela estar sozinha já vai contra. Então você imagina o nível absurdo de fanatismo dos talibãs na interpretação religiosa que eles fazem. Esse é uma das fotos que eu mais gosto, é um menino também pashtun, pelo que me falaram, mas de olhos verdes, cabelo mais claro, porque também... houve uma influência russa nessa região, então a mistura genética que aconteceu lá faz com que haja pessoas realmente diferentes, né? Você jamais, pelo menos se você não olhasse, não soubesse, você talvez não iria associar essa imagem diretamente ao Afeganistão. Mas esse é um menino afegão, Mohammed, de 4 anos, na cidade de Herat, que eu, obviamente, pedi autorização para fazer esse retrato, mas é uma imagem muito bonita, você vê os olhos, né? Uma criança muito séria, apesar da idade que tem, você vê que já, desde pequeno, carrega algo em si de dificuldades, né, de desafios que teve que passar na vida. Esse outro menino pashtun, um pouco mais velho, que ficou um tempão escutando a gente falar com outro afegão, porque ele queria escutar o inglês, ele achava o inglês bonito. Então, eu achei muito legal o chapéu dele, a roupa, e eu falei, ah, posso fazer um retrato de você? Ele ficou muito feliz, principalmente quando eu mostrei o retrato para ele, porque acho importante mencionar, são localidades muito pobres, e às vezes as pessoas nunca tiveram acesso a um telefone com uma câmera, uma máquina fotográfica. Então, ela vê uma imagem sendo feita, e depois a imagem pronta, ela se impressiona, e ele gostou muito, foi uma experiência pessoal com os locais, muito forte, né? Aqui também mais uma imagem da mesquita, as cores, os tijolos, eu acompanhei o processo de produção de todos esses tijolos, muito bonito, assim, fico triste de saber que parte disso pode ser destruída por guerras ou estará inacessível pela própria questão instável da vida no Afeganistão e o turismo no Afeganistão atualmente. Essa é uma imagem aérea de Cabul que eu fiz do avião, quando eu estava viajando dentro do país, de Cabul para Herat. Você vê como é uma região muito árida, as montanhas, casas nas encostas, né? Muitas delas precárias, você não vê nenhuma mansão, não vê nenhuma casa muito chique, todas mais ou menos do mesmo estilo, mas uma cidade relativamente organizada à medida do possível. Considerando a limitação de recursos, você vê que há um certo padrão de organização, certas ruas que são traçadas de maneira organizada, obviamente com todas as aspas do mundo, mas é interessante também mostrar essa visão de cima.
Essa outra imagem muito triste, algo muito corriqueiro que eu vi lá, uma criança de rua, uma menina brincando com uma pedra. Eu devo ter visto dezenas, talvez perto de centenas de crianças na rua, fora das escolas, pois até quando havia a permissão de meninas e meninos irem para as escolas, as escolas sofriam muito com apagões, crises de eletricidade, e eram também alvos de atentados. Então, os pais não mandavam os filhos para a escola com medo deles não voltarem, deles morrerem com uma explosão. E isso coloca o futuro do país em uma situação dramática, porque nós sabemos que um país que não investe em educação, onde as crianças não têm oportunidade de socializar com outras crianças, de aprender coisas novas, de aprender sobre o mundo, sobre a própria história do país, faz com que o futuro seja muito difícil. E a própria questão da mobilidade social, de você evoluir o país, desenvolver o país, se torne praticamente impossível. E foi isso, terminou. Eram algumas fotos importantes, eu até vou terminar aqui de... não sei se eu terminei de... Acabou o compartilhamento de tela? Sim. Acabou. Então, foi isso, espero que tenham gostado. Algumas imagens, como eu disse, tem mais no Instagram, no YouTube, quem quiser olhar. Bacana, quanta riqueza e quanta sensibilidade nas suas imagens, Luca. Muito obrigado pela sua disponibilidade, mais uma vez, de poder ter estado conosco nessa noite de sexta-feira. Um agradecimento também aos nossos alunos, que também representaram os quase 60 alunos do projeto Conexão Global. Um agradecimento a todos que nos assistem e que nos assistiram durante esses 90 minutos. Luca, não foi a primeira vez que você esteve conosco no projeto da Sala Global e com certeza não terá sido a última vez. Muitíssimo obrigado, e eu passo a palavra agora para a Luana e para o Guilherme, para que possam se despedir de você, e depois encerrando a nossa diretora geral, a professora doutora Silmara Casadei, para fazer então o encerramento em nome do colégio, e um agradecimento a você, Luca. Muito obrigado. Luana, por favor. Muito obrigada, Luca. Foi uma honra para a gente estar aqui hoje, poder ter escutado um pouquinho da sua experiência. Então, obrigada. Imagina, fico feliz. Eu também compartilho da mesma opinião da Luana. Foi uma experiência muito enriquecedora. E como o Maurício já disse, você trouxe uma experiência que às vezes a gente não tem a oportunidade de ver na mídia, em outros lugares. Então, foi muito enriquecedor. Muito obrigado. Eu que agradeço. E olha, a gente teve aqui no chat muitas pessoas concordando com o Guilherme e com a Luana. Luca, excelente aula. Nossa, mas que interessante, que aula. Muito obrigada por você participar, partilhar tanta cultura. Ótima oportunidade para entender contextos decisivos diante do que vem acontecendo. Sensacional, não consegui parar de te ouvir um minuto. Parabéns. Aula incrível, excelente live, que aula esclarecedora, que experiência, muito interessante ouvirmos esse depoimento, pois temos acesso via mídia muito mais às guerras, não sabemos dos civis, da vida cotidiana, muito obrigada, quantos aprendizados, né? Obrigada por compartilhar tão rara experiência, que riqueza, Luque e Guilherme, quanta alegria em vê-los tão maduros e dispostos a construir um mundo melhor. Sou professora, como professora utilizo a Sala Global. A gente acha essa experiência incrível, fantástico. Olha, gente, só elogio, o que significa que a gente atingiu os nossos objetivos. Fiquei pensando, sabe, Luca, essa semana eu ouvi um depoimento da Malala, aquela menina que com 17 anos sofreu um atentado porque lutava pela educação das meninas, né? Ela é paquistanesa. Inclusive os talibãs que fizeram um atentado à escola dela. Exatamente, e com 24 anos, se eu não me engano, ou com 17, não, minto, 17 anos, ela recebeu o Nobel da Paz, né? Sim. Ela teve o atentado um pouco antes, e com 17 anos, hoje ela tem o fundo Malala, pensando na educação das mulheres. E ela, obviamente, está muito entristecida, e ela disse que ela está muito, muito preocupada com as meninas, exatamente o que você falou, muito preocupada com a situação das mulheres,
obviamente com todo o Afeganistão, mas especialmente com a situação das mulheres do ponto de vista dela, pelo fundo também que ela tem. E ela disse que todos nós que estamos aqui precisamos dialogar muito, tentar achar soluções, protestar, fazer o nosso movimento no sentido de trazer a paz para o mundo e a justiça no que tange aos direitos humanos. E eu acho que a gente fez um pouquinho disso aqui, ouvindo a sua experiência tão rica, Luca, você com o seu desejo, não só de conhecer todos os países praticamente, mas principalmente de divulgar e partilhar conhecimento com o outro, faz de você, com certeza, um missionário da paz, que a gente tem muito orgulho de ter passado pelo Colégio Visconde de Porto Seguro. E eu também agradeço essa sua... Você tem, assim, um conhecimento, de uma riqueza, né? A gente percebe que tem tanto conteúdo, mas esse conteúdo, quando sai, ele sai com respeito, ele sai com humanidade, né? Ele sai com sabedoria, com humildade, e para conversar com os nossos alunos de 16, 17 anos, né? E ensiná-los também. Então, eu quero agradecer, você falou uma coisa numa das fotos, pequenos anos de paz cercados por muitos anos de guerra. Sim. E a gente torce de todo o coração, de todos os nossos pensamentos e sentimentos, que haja muitos anos de paz com pequeninos tempos de guerra. Você também, os meninos, vocês queridos, perguntaram sobre o futuro do Afeganistão. E eu fiquei pensando, dentro daquilo que é do nosso caleidoscópio, quando vira, né, o nosso lugar, as nossas luzes, sobre o futuro da educação. E eu não tenho dúvida que, para além daquilo que a gente aprende em sala, com os nossos professores, em diálogo com os nossos colegas, nos conectarmos com pessoas do mundo inteiro, pessoas do bem, com a experiência do Luca, nos faz pessoas mais conhecedoras, mais sábeis e muito mais humanizadas. Eu pensei, Luca, que você estava na Alemanha, mas você é muito rápido, você já está no Porto. Você não, não para. Exato. Você não para, ele tá assim. Mas esse é o Luca. É? Sempre pronto e disposto a conhecer o outro, né? Um grande aprendizado de alteridade. Muito obrigada a você, Luca. Obrigada mesmo. Obrigada, Guilherme. Obrigada, Luana. Eu espero que a experiência tenha sido boa para os três, para o ex-aluno, para o aluno, né? E a gente agradece a todas as pessoas que estiveram conosco, que nos apoiaram, que registraram, para que a gente consiga compartilhar e divulgar essa ideia dos diálogos globais. Obrigada, Maurício, e todos os demais professores aqui presentes. Muito obrigada a todos. Obrigado a todos pelo espaço também. Fico feliz da oportunidade e, quem sabe, em outras ocasiões também apareça aqui. Fico feliz de recebê-los também no meu canal, tanto no YouTube quanto no Instagram. Falar que encontraram a minha página graças ao colégio. Sempre fico feliz de receber alunos, ex-alunos, pais ou eventuais professores que foram meus ou novos professores de outras unidades. Também há pouco comecei com a carreira de palestrante, então se alguém quiser entrar em contato comigo, fiquem à vontade. Fico ótimo. Feliz de falar não só dessa viagem, mas de tantas outras que eu fiz no mundo, que eu acho que é uma visão mais próxima. E novamente, parabenizar o colégio pela iniciativa da Sala Global, que eu já tive duas oportunidades de participar. É um projeto enriquecedor, com alunos brilhantes e professores fazendo a diferença realmente na educação brasileira. É um orgulho para nós. Muito obrigada a todos e uma boa noite. Obrigada. Boa noite.